Gente, hoje eu vou ensinar pra vocês a como fazerem bolas de sabão mágicas. Então, gente, é uma bola de sabão que ela para na sua mão. E você vai simplesmente precisar de duas coisas. Esse negocinho de bola de sabão, bolha de sabão, sei lá como é que fala. Faz tempo que eu tenho ele, eu comprei numa papelaria, faz tempo, né? Da onde eu moro aqui. Não liga aqui que tá assim, porque cai água, entendeu, gente? Aí você vai precisar dele, ó. Uma luva normal de inverno que você tem em casa, que todo mundo usa no inverno, eu acho que não dá pra ficar com a mão gelada. Então eu tenho essa minha roxa que eu vou usar. E você vai pegar a sua luva, eu vou pegar um par meu, as duas luvas, e colocar na minha mão pra conseguir quicar. Você precisa da luva mesmo pra conseguir quicar a bola, gente, senão não dá. Não liguem um barulho que toda vez que eu vou gravar, algum barulho começa, tá, gente? Então, normal. Agora vocês vão fazer um negócio. A bola? A bola? Bolha? Sei lá, gente. Ó, oh, gente. Oh, olha, gente. Olha. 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 Olha a bola de sabão. A gente conseguiu segurar na minha mão. Meu sonho se realizou. Ai. Eu encostei a cara na frente. Ai, gente. Gente, agora eu tirei uma luva da minha mão pra mostrar pra vocês que sem a luva não dá. Então, vamos fazer a bolha, a bola, a bolha. Ah, sei lá, gente. Oh, olha, olha. Olha, com a luva dá perfeitamente, gente. Peraí. Ó, com a luva dá. Acho que é porque eu dobrei de cara. Ah, gente, por que que tá estourando? Tava dando certo. Ó, pronto. Ó. Você consegue segurar ela? Bastante tempo assim. Mas porque tem pouco detergente aqui no meio. Gente, não liguei a iluminação. Tá ficando. Porque tá escuro. Tá? Bom, gente, mudei pra um lugar melhor, vamos dizer assim, por causa da iluminação que tá mais clara um pouco. Então, vamos fazer a nossa bola, bolha. Gente, deixa aqui embaixo nos comentários se é bola de sabão ou bolha de sabão, que eu não sei. Olha, gente. Ai, gente, peraí. Volta aqui, bola. Bola, bolha. Sei lá como... que você se chama. Ui. Gente, parou aqui. Gente. Ai, gente. Bom, gente, voltei. Voltei, ó. Vamos tentar aqui. Gente, não tá dando. Aí deu. Mas estourou. Mas por que que tá estourando? Coloquei a luva na outra mão, gente. Então. Encostou no tripé da câmera. Gente, sinceramente, não tô gostando disso. Que raiva! Bom, gente, voltei e descobri o problema. É que minha luva tava muito molhada, então troquei ela de mão, lado assim. Vamos tentar de novo. Gente, vamos tentar aqui. Vamos tentar aqui.
Sim. Bom, gente, voltei aqui com a bola quicando na minha mão. Não gosto de você. Gente, que raiva. Vamos tentar a última tentativa. Vamos fazer a última tentativa. Última tentativa. Última tentativa, gente. De deixar o seu joinha, o seu like aqui nesse botão aqui embaixo. Nunca sei que lado que é, então deixa o seu like. E tem uma tela, um quadradinho vermelho de inscreva-se. Então você clica nesse quadrado, se inscreve. E para não perder mais um vídeo e fazer parte desse canal maravilhoso. Então espero que vocês tenham gostado do vídeo. Um beijo pra vocês. Ah, e se você é pai e tá assistindo esse vídeo, feliz Dia dos Pais. Se você estiver assistindo esse vídeo, feliz Dia dos Pais. E um beijão. Tchau, tchau. Dê um like nesse vídeo, se inscreva também no canal. Beijão. Tchau, tchau, gente. Feliz Dia dos Pais. Ah, esqueci de falar. Se esse vídeo chegar a... Vamos bater um recorde pequenininho. Se esse vídeo chegar a 10 likes, não é 10 mil não, gente. É 10 likes mesmo. Se esse vídeo chegar a 10 likes, eu volto pra vocês gravando um vídeo de tour pelo meu quarto. Então, um beijo. Tchau, tchau. Vamos bater esse recorde.